Olá pessoal, eu sou a Silvana Todeschini, aqui do canal Arte Sil Tricô e Crochê. E na aulinha de hoje eu vou trazer para vocês a execução deste ponto aqui, tá? Que é de uma saída de praia que está lá no site da Círculo ou pelo aplicativo Love Círculo. Vocês também podem acessar essa saída de praia. Vou deixar o link aqui embaixo para que vocês também possam acompanhar, tá? Aqui as minhas correntinhas de base. Esta carreira aqui que nós vamos fazer, a primeira que será a base, é a única que vocês não vão repetir ao longo do processo da peça, tá? É a única que vocês não vão repetir, as demais vocês vão ter que repetir todas. Então eu vou fazer aqui 6 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, além das correntinhas de base, tá? Vou prender aqui, aí vou pular 1, 2, 3, no quarto elo da correntinha aqui, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Aí vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas e vou pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na sétima, eu coloco um ponto baixo. Novamente, 1, 2, 3 correntinhas, eu vou pular 1, 2, no terceiro elo da correntinha eu vou fazer um ponto alto e na sequência mais 3 pontos altos para cada elinho aqui da minha correntinha, ficando então aqui com 4 pontos altos. São esses pontinhos aqui que vocês têm que contar. Nós vamos fazer 1, 2, 3. Vamos pular 1, 2, 3, no terceiro vamos colocar novamente um ponto baixo. 7 correntinhas, reparem que agora a gente já vai começar a repetir isso aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pulou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na sétima um ponto baixo. 1, 2, 3, pula 2, no terceiro um ponto alto. Vamos repetir os 4 pontinhos altos que fizemos ali anteriormente, tá? Ó, então, vocês vão fazendo essa sequência aqui agora até o fim, tá? Então, vocês vão trabalhar ponto alto, 3 correntinhas, 7 pontos altos, 3 correntinhas depois de prender um pontinho baixo, 4 pontos altos, 3 correntinhas, pula 2 de base, prende com ponto baixo, 7 correntinhas, pula o 7, no sétimo elo da correntinha, um ponto baixo, e vai repetir isso aqui, tá? Até completar aí toda a extensão da correntinha de vocês. Ela vai ter que terminar exatamente como nós começamos lá, tá? Com as 3 correntinhas e um ponto baixo. E um ponto alto, desculpem. 3 correntinhas. Bem, então agora aqui, olha, a partir dessa segunda carreira, vocês vão considerar que ela é a primeira carreira de repetição. Vocês vão fazer 3 carreiras alternadas, mudando um pouquinho aqui a composição dos pontos. 3. A partir da quarta, isso aqui, ó, a primeira vocês ignorem, isso aqui é só a base pra gente iniciar. Então, a partir da quarta, você vai repetir a primeira. Quinta, a segunda, sexta, a terceira e assim por diante. Vai sempre repetindo de 3 em 3. Então, prestem atenção que esta aqui será a primeira. Então, vocês vão fazer 1, 2, 3 correntinhas. Aqui dentro dessa primeira argolinha, vocês vão trabalhar 3 pontos altos. 1, 2, 3. Aqui dentro das 7 correntinhas que vocês fizeram, acompanhando aí o gráfico que está no site, vocês vão fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas, vai direto para o próximo grupo, para o próximo espaço aqui das 3 correntinhas da carreira anterior e vai trabalhar 4 pontos altos, desculpem, 3 pontos altos, 1, 2, 3 pontos altos, 3 correntinhas, 1, 2, 3, aqui onde nós temos esses pontos altos, vocês vão trabalhar um ponto baixo para cada um deles, 1, 2, 3,
quatro pontinhos baixos. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Dentro do próximo espaço de três correntinhas, três pontos altos. Reparem que a gente já vai começar a repetir o que nós fizemos lá no começo, tá? Ó, dois, três pontos altos. Dentro das sete correntinhas, os quatro pontinhos baixos. Dois, três, quatro. Que é, olha aqui, ó, a mesma coisa que fizemos aqui no comecinho, tá? Direto para o próximo grupinho de três correntinhas, três pontos altos. E vai fazendo isso agora até o final da carreira, repetindo essa sequenciazinha aqui. Três correntinhas, quatro pontos altos em sequência aqui no pontinho alto das carreirinhas anteriores. Três correntinhas e vai repetir o mesmo processo. Então, agora é só repetir isso aqui, ó, daqui até aqui, tá? Que são os pontos altos, ponto baixo, correntinhas, ponto alto, e correntinhas e pontos baixos. Três pontos altos, temos dois, três, direto, os quatro pontinhos baixos, e vai finalizar exatamente da mesma forma que começamos lá, com três pontos altos, um, dois, três, sem correntinhas, desculpem, gente, três pontos altos, um, dois, três. Aí vocês vão fazer uma correntinha, uma só, tá? Só para dar um espaçozinho, e vem aqui, ó, bem no pé da terceira correntinha, e vai fazer um ponto alto, só para finalizar a lateral aqui da nossa saidinha. Virou o trabalho, agora seria a segunda carreira que vocês vão ter que repetir até o final. Virou o trabalhinho, vocês vão fazer um ponto baixo, no próximo pontinho alto, mais um ponto baixo, três correntinhas, uma, duas, três, e aqui, para cada pontinho baixo, vocês vão trabalhar um ponto alto. Um, dois, três, três, quatro. Quatro pontinhos baixos. Um, dois, três correntinhas. Vem aqui, ó, vai pular um, dois, três pontos altos. Aqui onde nós temos as três correntinhas antes de iniciar os pontos altos, bem no meio, vocês vão fazer um ponto baixo, tá? Então, eu finalizei aqui. Agora, vou fazer sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vou pular aqui todos os pontinhos baixos dessa carreirinha anterior. Venho direto aqui, ó, pro pé da terceira correntinha, antes de iniciar o outro grupinho de pontos altos. Faço um ponto baixo, tá? Dessa forma. Vou trabalhar um, dois, três correntinhas e quatro pontos altos, um para cada pontinho baixo da carreira anterior. E vou repetir novamente o que a gente acabou de fazer lá no início. Quatro pontos altos, três correntinhas, no pé, aonde finalizam aqui depois dos três pontos altos e começa a correntinha, um ponto baixo. Nesse espaço aqui, onde tem a correspondência dos pontos altos da primeira carreirinha, vocês vão trabalhar sete pontos altos, sete correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Novamente aqui no pé da correntinha e vai finalizar com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pontos altos para as carreirinhas de pontos baixos da carreira anterior. Tá? Então, ele vai ficando assim, vocês vão intercalando esses pontos altos aqui, ó, no meio.
Parece complicado que não vai formar nada, mas depois que vocês começam a repetir as carreiras, vocês vão reparar que eles formam tipo uma florzinha mesmo no desenho do ponto, né? Vai finalizar com uma, duas, três correntinhas, exatamente como começamos lá, ó. Um, dois, três no terceiro pontinho, um ponto baixo, no último pontinho, um ponto baixo. Virou a carreira, virou o trabalhinho de vocês. Agora vocês vão trabalhar novamente, tá? Essa seria a terceira carreira. Vocês vão trabalhar um ponto alto, que seria aqui para iniciar três correntinhas, tá? Dois, três correntinhas. Aqui dentro, olha, desta primeira dessa primeira lacuna aqui de três correntinhas da carreira anterior, vocês vão trabalhar três pontos altos. Um, dois, três. Três pontos altos. Vai fazer uma, duas, três correntinhas. E aqui, ó, nos pontos altos, nós vamos fazer quatro pontinhos baixos. Dois, três, quatro. Novamente as três correntinhas. Uma, duas, três. Dentro do próximo espaçozinho, três pontos altos. Dois, três pontos altos. E vamos aqui novamente, ó. Dentro das sete correntinhas, o que que nós vamos fazer? Os quatro pontinhos baixos. Um, dois, três, quatro. Direto, como fizemos lá embaixo na primeira carreirinha, vamos repetir aqui. Um, dois, três. Três correntinhas. Uma, duas, três, para descer e fazer os pontinhos baixos aqui em cima dos pontos altos. Um, dois, três, quatro, tá? Quatro. E vai fazendo isso até o final, até repetir. Então, essas três carreirinhas aqui, ó, vocês vão repetir ela até o final, tá? Reparem que no desenho, ó, quando vocês fazem esses pontos altos da primeira carreira de repetição, ignorem lá a primeira de correntinhas que a gente fez, ó, eles estão virados para a esquerda, tá? Aí você trabalha, eles vão ficar um virado para a esquerda e outro para a direita, como se eles fizessem essa posição aqui, tá? Na segunda carreira ele se ajusta, ele fica tudo retinho, porque nós vamos trabalhar os pontos altos e as sete correntinhas na segunda. Já na terceira carreira eles abrem, ó, eles já formam um outro desenho aqui, eles estão abrindo aqui, tá? Por quê? Porque da próxima carreira que vocês forem trabalhar aqui, repetindo esta aqui, ó. Agora, na próxima carreira, vocês vão repetir a primeira. Que é essa aqui, que é onde nós vamos colocar os sete correntinhas. Ela já vai dar outro desenho, vai formar outro desenho. Ela vai ficando assim, ó. Tá? Então, essas carreiras são as carreiras de repetição. Ó, tá vendo? Ela vai repetindo e vai formando esse desenho aqui, ó. Este desenho aqui que ela vai formar. Intercalados, vai ter sempre o mesmo desenho, só que ele vai intercalar no meio aqui entre um e outro. Aí ele dá esse efeito aqui bem bonito para a peça, tá? Eu espero que vocês tenham entendido. Eu tentei passar realmente o ponto para vocês. É só vocês olharem aí, se precisa, na quarta carreira, volta lá pro iniciozinho do vídeo e faz a segunda carreirinha aqui de novo, tá? Então, da segunda carreira, vocês vão repetir, né, ó. Nós fizemos as correntinhas e a primeira carreira, descarta, não vai repetir mais ela. Aí você, da segunda carreirinha em diante, você vai sempre repetir. Então, vai fazer a cada três carreiras, você repete a última que trabalhou, a primeira lá que trabalhou, tá? Então, primeira, segunda, terceira. Aí, quarta, quinta, sexta, repete, sétima, oitava e nona, repete, sempre de três em três. Ok? Espero que não tenha ficado muito complicado, mas qualquer coisa pode me chamar, enche de pergunta aqui, pode encher minha caixa de perguntas que eu vou estar lá disposta a ajudar vocês, tá bom? Tanto aqui no canal, quanto lá no Facebook ou lá no Instagram, se vocês me seguem, ok? Se você não for inscrito ainda, aproveita e se inscreve aqui no canal também, ok? Então é isso, pessoal. Eu queria mesmo só passar o ponto para vocês. Numa outra oportunidade eu trago a saída completa.
Não tô conseguindo tempo para gravar agora, mas como eu fiquei devendo esse ponto para vocês, eu resolvi pegar esse tempinho rapidinho e deixar ele pronto aqui para vocês, tá bom? Um beijo enorme no coração de todos vocês, muito obrigado e eu conto com vocês no próximo vídeo. Beijo, beijo!